Oi, gente linda! No vídeo de hoje eu vou ensinar vocês a fazerem essa sacolinha para dar no Dia das Crianças como lembrancinha. Vocês querem aprender? Vem comigo então, hein? Então, para começar, eu peguei esse saquinho. Gente, ele é um saquinho grande, mas eu vou precisar de apenas de 18 centímetros. Então, o que eu fiz? Marquei 18 centímetros, peguei uma canetinha, fiz uma marcação, já está marcado, mas é só mostrando para vocês. E vou cortar essa partezinha aqui de cima. Se caso vocês tiverem um saquinho maior e quiserem utilizar ele, de boa. Se tiverem um menor, pode usar também, que vai dar super certo. Aí agora eu cortei, ó, como é que ficou direitinho. Eu fiz dois pedacinhos de EVA para me colar nessa parte de baixo aqui. Então você vai colar desse jeito. Eu tô usando cola Tec Bond, porque a cola quente é derreter o plástico, né, gente? Então eu colei com essa cola Tec Bond, mas se caso você tiver uma outra cola que dê certo, você pode utilizar. Colei nessa parte aqui, agora vou colar outra parte aqui de baixo também. E é pra ficar bem bonitinho, um negócio bem feitinho, tá, gente? E vocês estão vendo que é bem simples, gente, e é bem fácil de fazer. Aí agora que eu colei essas duas partes, viu? Ficou direitinho, coladinho. Eu vou colar uma alcinha. A alcinha vai ser da mesma forma, eu vou colar de ambos os lados. Colei de um lado. Vou colar do outro lado, colei do outro lado, olha só, cola, aperta para poder fixar a cola, tá? Porque essa cola demora um pouquinho para secar. Aí, porque é no plástico, olha só, abri, como é que ficou? Ficou direitinho. Agora eu peguei, fiz uma cabecinha de uma bonequinha, fiz o cabelinho, o molde vai estar na descrição do vídeo, lá no meu blog. Então acabou aqui, pode ir lá no primeiro comentário que vai estar lá o molde todinho dessa linda bonequinha. E do bonequinho também, tá? Aí eu colei aqui, ó. Colei com a cola também. Você pode usar. Aqui você já pode utilizar a cola quente, tá? Se você tiver aí, pode usar a cola quente. Apertei. Aí agora eu vou fazer o rostinho. Tô usando essa caneta aqui fininha só pra fazer a marcação direitinho dos olhinhos. Caso vocês quiserem também fazer com colar, cortar uma bolinha pretinha pra fazer os olhinhos, de boa, vai ficar legal também, tá? Mas eu resolvi desenhar. Aí fiz um rostinho bonitinho, olha, tá bonitinho? Mais ou menos, né? Pintei, vou pintar com a outra canetinha por dentro. Essa canetinha aqui, tá, gente? Ela é uma canetinha permanente, mas você pode utilizar qualquer outra canetinha também, que vai dar certo, caso vocês não tenham aí. Mas, ah, não tenho essa canetinha permanente. Pode utilizar outra canetinha que vai dar super certo, vai ficar lindo e não vai desistir de fazer por causa de canetinha, né? Aí vou cobrir aqui a boca, né, para poder ficar aparecendo um pouquinho mais a boquinha dela, bem bonitinha. Não esquece de deixar o like aí, tá? E comentar se tá gostando desse vídeo. E também, gente, não esquece de compartilhar. Compartilha esse vídeo. Vai ser uma ótima ideia para dar para as professoras agora, dia 12, Dia das Crianças. É uma ótima lembrancinha. Vocês vão ver o final que fofo que fica. Fiz a sobrancelhinha para ficar bem bonitinha. Aí agora, olha, gente, que linda que tá ficando, né? Agora eu peguei um cotonetezinho, passei um pouquinho de canetinha na ponta rosa. Por quê? Pra me fazer a bochechinha, né? Vou passar um blushzinho nela pra ela ficar apagadinha, né? Aí fiz o blushzinho de um lado, fiz o blushzinho do outro. Você pode usar maquiagem também que dá certo, tá, gente? Caso não tenha canetinha rosa, pode ser canetinha roxa também, lilás. Também espalhando fica legal. Aí, olha só que bonitinho. Agora eu fiz aqui uns detalhezinhos nos olhos. Você pode usar esmalte, que é o que eu tô usando, porque eu tô sem tinta branca. Mas você pode usar tinta branca também, se tiver, que é melhor ainda, tá, gente? Pra fazer esses detalhes. Fiz o detalhezinho dos olhos. Olha que fofinha que ficou. E fiz também uns brinquinhos, gente. Olha. Fiz duas bolinhas de EVA bem pequenininha e colei ali. Vai ficar bonitinho. Colei também essa coroazinha. E agora eu vou colar ela na nossa sacolinha. Não deixando de lembrar que eu tô usando essa cola Tec Bond, tá, gente? Colei bem centralizadozinho pra ficar bem fofinha. Dou aquela apertadinha pra poder fixar a cola aqui. E olha só, gente, como que ficou. Enchi cheio de doce, coloquei doce dentro dela. E tá aí uma ótima lembrancinha pras crianças, nos dias das crianças. Pode dar em aniversário também, um saquinho surpresa de aniversário. Eu acho que é uma lembrancinha bem legal. Eu fiz essa dos meninos. O mod vai estar na descrição do vídeo também, como eu disse lá na frente. Bem, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o like, comenta, compartilha esse vídeo nas suas redes sociais. Fiquem com Deus. Beijocas. Tchau, tchau.